Ao hino do América, Coelhão. Como foi a vitória ontem diante do Colorado? É uma coisa que vocês já esperavam? Sim! Não, pra mim, nos pênaltis passa o Internacional. Se o Everton falou que passa a América, você mandou beijo e pra mim. Olha, eu vou dar primeiro o palpite, palpite não, como torcedora, claro que eu quero que o Inter passe, mas... Vai! O Inter passa. É isso. Não, mas foi melhor assim, não é não? Pensa que foi melhor assim, cara. Pegar, sei lá, imagina a sequência que só, né? Não posso imagina falar uma coisa, um de Grenal, verdade. Um Grenal na sequência, irmão, nas quartas. Eu tô cansada de esperar reações. Ganha, mas ganha com aquele sofrimento. Sério, eu tenho 45 anos de idade, eu não aguento mais 45, isso. Eu não preciso não mais parece, passar por isso e passo. Parece, e vou passar de novo. Mano. Então eu prometi, escrevi até, vou dar um detox. Galera, pra vocês aí que gostam da zoeira do futebol, separei pra vocês aqui o Denilson Show. Zoando a Renata Fã. Olha a cara de triste da Renata Fã, galera. O Internacional está fora da Copa do Brasil. O Coelhão tirou o Inter da Copa do Brasil, cara. E vamos ver aqui as lamentações, as explicações e o choro da Renata Fã. Então, se você veio aqui para ver a cara da Renata Fã, deixa o like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para não perder nada. As imagens são da Band, canal Jogo Aberto, link na descrição como créditos. E sem perder tempo, vamos lá, simbora. Nacional. Deixa eu voltar aqui, peraí, vamos voltar aqui, ó. Falar agora do Internacional. Ih. Time que abriu 3-0 no placar, parecia impossível, um sonho. Essa imagem que tá aqui no telão, no segundo tempo toma um gol, corre o risco dos pênaltis. E aí, acabou sendo eliminado da Copa do Brasil. Parabéns ao América, que vive uma crise no brasileiro, mas na Copa do Brasil, tá dentro. Vamos tentar separar uma da outra. Joio do trigo. Acho que a equipe tinha uma missão difícil hoje, de reverter um 0-2. Ao hino do América, Coelhão. Como foi a vitória ontem diante do Colorado? É uma coisa que vocês já esperavam? Sim! Não, pra mim, nos pênaltis passa o Internacional. Se o Everton falou que passa a América, você mandou beijo e pra mim. Olha, eu vou dar primeiro o palpite... Palpite não, como torcedora, claro que eu quero que o Inter passe, mas... Vai! O Inter passa. Vamos ter que começar tudo de novo. Pra mim passa o América. O Inter vai fazer 2 gols hoje. E o América mas passa. Será anulado. Nossa. Olha aqui quem tá anulado. Faz um pé. Olha o Denilson. Melhor. É por mim, foi melhor assim, porque aí já pega um Grêmio na próxima. Imagina, pegasse um Grêmio. Ia ser pior. Por exemplo, Palmeiras, sei lá. Foi melhor assim. Foi melhor assim. Dá um recadinho aqui rapidinho. Manda mensagem. Parece que daqui a pouco vai ter um velório, um enterro, não é? Que coisa. Vou dividir a rede. É sério, é impressionante. Meu estômago hoje tá... Sério. Tipo, muito mas dolorido. Mexe muito pegando assim pouco. Demais, sério. Refluxo, né? Agora, só uma coisa. O mais difícil era fazer um placar que não levasse para os pênaltis. No caso do Inter, 3-0 era o objetivo. Foi conquistado no primeiro tempo, nos primeiros momentos do jogo. O Inter já mostrou que poderia fazer e realizar o milagre. Aí... eu pensei, gente, 3-0, vou tomar um cafezinho aqui, intervalo. Falei, ai, o segundo tempo. Olha quem mandou mensagem aqui, ó. Ai, o segundo tempo. Olha quem mandou mensagem aqui, ó. Seguindo o raciocínio seu aí, Leirão. Olha quem mandou mensagem aqui, ó. Aí, ó. Quem? Fernando Diniz. Ei. Fernando Diniz. Falou assim, mano, fala pra Renata, mas eles ganharam o primeiro tempo, 3-0. Ele Fernandes. Falou isso num jogo aí de Libertadores, não é? Quando eu treinava o São Paulo. Aí vem o segundo tempo. Era só segurar. Só que o Mano Menezes, ele tira... Já não tinha 6 titulares em campo. Tira jogadores no começo da segunda etapa, piora a qualidade, expõe mais a equipe.
E aí o René, como que você perde aquele gol? Aí, gente! René, né? Com este salto aqui. Eu chaparia. Como tá coordenada a criança? Aqui, de salto. Ele ficou tão emocionado, acho que porque teve uma chance que nunca tem, sei lá, não entra na área com frequência. Não tem explicação. Aí 4x0, era 4x0. 4x0, né? já era. Bom, você toma um gol. Tomamos um gol. Olha isso. Olha aí, Leijão. Poxa, você tomamos de salto, um né, Leijão? Você guardava. Aí, toma um gol. Um gol do Juninho, que é um cara batalhador, raçudo, identificado lá com a América. Não parece, mas tem 72 anos, Juninho. E aí vai para os pênaltis. E aí, gente, golaço é pênalti, não tem o que fazer. Que golaço do Juninho, hein? Sei lá, olha aí, estrela, emocional. De novo, terceira eliminação do Mano Menezes nos pênaltis. Já aconteceu pro Melgar, pro Caxias, agora pro América. E eu não tenho mais o que dizer. Eu não tenho. Assim, eu não posso. Eu vou ter que gaguejar. É isso. Não, mas foi melhor assim, Leonão. Pensa que foi melhor assim, cara. Pegar um, sei lá, imagina a sequência que só, né? Não posso falar uma coisa, de verdade. Pega um Grenal na sequência, irmão, nas quartas. Eu tô cansada de esperar reações e reações e reações. Ganha, mas ganha com aquele sofrimento. Sério, eu tenho 45 anos de idade, eu não aguento mais isso. Eu não preciso mais passar por isso e passo. E vou passar de novo. Então eu prometi, escrevi até, vou dar um detox. Aí, sabe? Você escreveu? Detox, é. Detox. Se a gente olhar o desempenho do Internacional... Até o final de semana, até o jogo contra o Santos. Não, mas você tá bem hoje. Eu achei que você ia estar mais... Não, você queria que eu tivesse como? Não, desesperada, como tá, tem acostumado a vê-la. O que eu achava... O que, ontem, quando eu tava aqui no programa, toda ressabiada, você falou, ai, por que que tá assim? Confia. Tem que acreditar. Em algum momento, até acreditei um pouquinho. Então, quando meteu 3x0, você falou, agora vai. Gente, 3x0. Aí os zagueiros vão lá pra fazer gols, né? Aí gol de pênalti. Ficou mudo. Ué? Você toma um 3x1. Deixa ir pros pênaltis. Deixa ficar a coisa numa tensão absurda. Incompreensível. Incontrolável. E a carinha do Depena quando ele... Não, e o pior é que eu não vi. O pior é que eu não vi. Quando eu me dei por conta, o goleiro do América foi bem. Ele percebeu. Olha lá, Lourão. Ah, e a carinha do Depena quando ele olha e você fala assim, moiô. Posso falar uma coisa? O bom é quando o time vai pra campo e não precisa nem vencer pra se classificar. É o caso... De quem? Não dá muita moral também, não. Não, calma. O Palmeiras ontem não fez bonito, perdeu de 1x0, mas a torcida do Fortaleza... Para, mano, eu já tô mudando de assunto. Em português de Portugal. Para não, mano. Mano, para, já acabou a parte do Inter, acabou. Não é assim. Sério, eu quero falar agora do Palmeiras e do Fortaleza. Não é assim. Depois nós voltamos a falar do Mano. O que é, mano? A última que eu falo. Vai, mano, pipoca não. É assim, melhor. Tomamos um golzinho daqueles. Pô, eu não vejo o grupo do Internacional desanimado. Moeu, mano. Aí galera. O Abel tomou o cartão de número também. 50. É a debilidade, a deficiência que ele ainda tem que trabalhar, tá, né? Abel Ferreira foi expulso, amarelo, depois expulso. Mas o Palmeiras não foi expulso da Copa do Brasil. Segue bem na competição. Pra você que veio aqui, cara, dá aquela risadinha da cara da Renata Fã, porque o Internacional dela foi eliminado mais uma vez. Então, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Este canal aqui não é o nosso canal principal, mas a gente gosta de fazer esse tipo de conteúdo, né, esse tipo de vídeo. E assim que os times grandes da Série A forem sendo eliminados da Copa do Brasil, Libertadores, e também aquela zebrinha básica do Campeonato Brasileiro, a gente traz aqui sempre esse tipo de conteúdo que é bem bacana, né? O chororô dos adversários. A Renata Fã tá sofrendo pra caramba hoje, hein? Se você veio aqui dar risada da cara da Renata Fã, já valeu muito a pena ter feito esse vídeo aqui. Valeu, galera! Tamo juntos e até o próximo vídeo aqui do nosso canal. Fui!